E depois da discussão, gente, que rolou lá na mansão entre Mari e Caio, ela tava lá no quarto dos donos, né, conversando ali. E ela disse assim: ele não tem uma porra de um enredo no jogo. Não tem um enredo. Ele pega o enredo dos outros para sobreviver aqui dentro. Nossa, não dá. Baronesa concordou com Mari e disse que Caio, ele julga as pessoas. E que ele não pode ficar assim. E que se ele pensa algo sobre alguém, ele tem que se posicionar e ir falar. Não ficar julgando ou falando por trás. Baronesa diz: ele espera acontecer as coisas, depois ele fica dizendo, fica julgando para falar. É porque ele tá se achando o grandão. Mari disse: eu falei isso, ele tá se achando superior também. E aí, gente, vocês concordam com Mari que o Caio, ele não tem enredo no jogo? E que ele tá pegando o enredo dos outros para sobreviver lá dentro e que ele tá se achando maior? Comentem a opinião e se vocês estão acompanhando o reality, estão gostando ou não, comentem. Até o próximo vídeo. Tudo em Reality te trouxe mais uma notícia. Se você gostou, então já vai se inscrevendo, deixando seu like e ativando o sininho para receber todas as notícias e também comentando muito.